Sim. Sim. Você saiu da aldeia hoje? Do buraco. Vem pro meio do monte? Do buraco. E tchi. É sempre assim. Que amor que é pá. Então você filmava. Então, esse monte. Tá no vomitar. Não, faltou. Dá-se, senhora. Orgulho de apresentar Mauro Passos num concerto de Luz Sérgio. Tem uma cabacarra. Hermeto!
Parecia quase um novo Raimundo. Ai, eu é que sou armador. Tenho uma meia de gesso. Gesso. Não é. Também não é todo dia que todos os dias tocas cabeleira. Está a ver? Não toco. Eu confio a parte que tu fazias assim, a puxar o papel para o lado, para o melhor. Essa parte foi brutal.